0 e Flu. Teve isso. Tá. Gilberto cutucou, atenção. Putz, foi forte a bola. Passe pro Neto, não subiu a bandeira. Neto pro Fábio. Tava legal, hein? Tava não? Tava legal, pô. Bola pro Cruzeiro, Wesley vem pra tocar de cabeça, ganhou. Gilberto bateu pro gol. Essa do Gilberto é especialidade. Cano pega a sobra, pode dar no gol. Cano espalma. Essa do Cano também. Bruno Rodrigues, bola bem invertida do Gilberto pro Bruno. Não, essa ele não pode fazer. Puta que pariu. Essa não pode. Dá a tiradinha lá do lado de lá, mano. Esse toque de cabeça. Marcelo na primeira trave, ela vem desviada contra. Caralho, Cano. A sobra Lima. Tira a zaga, Ganso, gol! Oi, tipo, aí eu te pergunto, isso aqui do Cano não foi finalização na trave? Não? Pô, tá de sacanagem. Eu não tenho Cano, tá ligado? Pô, isso tem que contar como finalização na trave, mano. Ela bate na cabeça do maluco. Olha lá! Pô, ele ficou fudido, nem viu o lance, mano. Gols por jogo, e vem o Neto, vem o Cruzeiro, limpa. Essa chance, caralho. É porque quem chegou ali foi o André, pô, foi muito preciso no lance. Achei que tinha chutado antes, que ele fez uma jogada bonita pra caralho. Pro Ganso, tá aí o autor do único gol. Com a canhota, coloca o Guga na grande área. Opa, por baixo, tira Marlon. Ô, o Marlon é bom, hein? Bom jogador o Marlon, hein? Bom. Bom jogador. Entra de volta pro Arias. Volta todo o Cruzeiro. Atenção, cruzamento pro Cano. Aí foi um golaço. Boa! Adivinha de quem? Entendi. Sabe que o momento pro Wesley, invadiu a grande área, o Wesley bateu. Fábio. Junto ao pé. Do Martinelli se tornou titular absoluto. Bruno Rodrigues, é a vez do Cruzeiro, limpou o Ganso, Bruno. Aí, ó, essa tiradinha aí, ó. Martinanino, a sobra, atenção, vital pro gol, Fábio. Caralho, que atuação do Fábio, hein, do Marlon. Ação. Dourado na bola. E aí? Bruno Rodrigues tocou pra trás, tem reclamação pra pênalti. E aí? Voltou o lance aí, ó, voltando. Voltando. Zero. Cruzamento do Marlon, atenção. O lance, a câmera é essa aqui, ó. Deixa eu só pegar aqui, porque tem uma câmera que mostra esse contato, né? Ó. Não dá pra ver porra nenhuma, mas se você tiver um esforcinho, você vai ver, ó. Aqui, ó. Tipo assim, quando ele vai pro lance, ele dá um... Tá vendo? Eu não acho que esse empurrão seja o suficiente pra derrubar o cara. A não ser que seja pro Vasco. Aí derruba. Se é um lance desse a favor do Vasco, é agressão pelas costas. Da 9, Bruno Rodrigues contra o Fábio. Defendeu! Fábio adiantou pra caralho. Deu uma de Rogério Ceni, né? E aí teve toda essa... Cadê? De novo? De novo, né? Vamos ver aqui de novo o vídeo, né? Aí o pênalti. Aí já volta a bola já tá com o Dourado de volta, tá ligado? A briga pro Henrique Dourado bateu o pênalti agora, a gente tava vendo. Aí o Vital falou, o que que é isso? Ele meteu a bola calma. Aí ele vai pegar a bola. Exatamente isso que eu ia falar, né? Depois do erro do Bruno Rodrigues, dá a bola. Pegou a bola, o Bruno não gostou e os dois estão discutindo até agora, inclusive. Agora a bola tá com o Bruno. O pessoal do banco do Fluminense mostrando pra arbitragem. Aí, pô, te falar, porra, mané. Parece muito uma briga de crianças, né? Mas essa empurrada aqui final aqui do Dourado gritando no ouvido do companheiro é totalmente desnecessária. Já foi resolvida aparentemente no vestiário do Cruzeiro. Que bom, né? Mas, porra, isso não é postura, né? Porra. Não... E aí uma pressão do caralho, né? Uma pressão do caralho agora pro cara bater o pênalti, né, velho? Porra. E aí o Fábio pegou de novo. Puta que pariu. Incrível, isso é Lelê caiu. E não pegou não, cara. Viajei. Ele bate pra fora. Caralho, então ele tira até demais, né? Time em campo. Bola batida na primeira trave. O toque do Alisson Guga tira. E é isso aí, cara. Uma boa partida do Cruzeiro. O Cruzeiro fez uma boa partida hoje. O Cruzeiro fez uma boa partida hoje é porque o Fluminense é muito bom, né? O Fluminense é muito bom. Muito bom time. Muito bom time, o Fluminense. Verdade é essa.